Ai. O que que houve com a minha gata? Eu não sei. Parece que ela ficou comovida por causa daquela humana. Que humana? Humana não, pônei. Que nem eu. Uma pônei rosinha ali. Boa tarde, eu vou vir ver se eu me interessaria por outros animais além daquela gata. O que que gata? Aquela ali ou essa? Essa. Eu vou dizer uma coisa, eu tô... Relaxa. Ela já sabe que tem dona. Ah, que bom. Porque senão falaria umas poucas e boas pra você. Ok. Que coisa que é? Vou traduzir aqui pra você, gente. Vou traduzir pra você. Ela disse: por favor, me ajude. Essa mulher está me mantendo em cativeiro em sua casa horrível e abafada. Por favor, me dê alimento, cuide de mim. Me adote, por favor. Obrigada pela sua atenção. Nossa, vamos embora! Eu vou pegar você! Socorro! Conseguimos escapar? Não, não, não. Te amo, gatinha. Não, você nome é Chloe? Quer que eu escolha outro nome pra você? Então, seu nome vai ser... Que tal... Bela? Não. Que tal... Liri? Não. Que tal... Cat? Ok, te amo, Cat. Fim. Agora é de verdade, gente. Acabou a parte 2. Um beijo, gente. Tchau. Espero que gostem. Que tenham gostado. Um beijo e tchau.